ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Tensão nos presídios. Detentos são assassinados em celas na unidade do Puraquequara. No Compage, polícia faz revista no semiaberto para evitar fuga de presos no regime fechado. 5 jovens seguem desaparecidos na reserva Adolfo Duque, na zona norte da capital. Saque do FGTS para nascidos em março, abril e maio é antecipado e começa amanhã. Crianças autistas e com deficiências físicas e mentais voam pela primeira vez e emocionam pais e professores. E você vai conhecer o estudante de jornalismo vencedor do nosso concurso cultural, que vai passar um mês em treinamento com a gente aqui na redação do Jornal em Tempo. A edição de hoje, 7 de abril, Dia do Jornalista, já está no ar. Boa noite. 5 jovens, entre eles 2 mulheres, estão desaparecidos na reserva Adolfo Duque, na zona norte de Manaus. Bombeiros e polícia militar fazem buscas na área. O grupo saiu de casa por volta das 10 horas da manhã de ontem para tomar banho em um igarapé no meio da reserva florestal Adolfo Duque, na zona norte. O corpo de bombeiros e a polícia militar foram acionados depois que a mãe de um dos jovens percebeu a demora do filho em voltar para casa. Ficamos sabendo do ocorrido hoje por volta das 9h30 da manhã, numa situação que, pelos parentes, aconteceu ontem por volta das 10 horas da manhã, então já tem aí mais de 24 horas que esses jovens estão desaparecidos. Em princípio, são 5 jovens que desapareceram, entraram na mata, na região de mata, para tomar banho no igarapé e até o momento não retornaram. Foi Silvânia quem procurou a polícia. Ela é mãe do adolescente Henrique Ferreira, de 17 anos. Silvânia contou que o filho saiu de casa sem avisar para onde estava indo. Não, eu cheguei do trabalho e ele não estava. Aí perguntei para onde ele estava. Aí meu filho disse que ele tinha saído, mas não falou que tinha ido para a prainha, só falou que ele tinha saído lá para a casa dessa Paulinha. E eu vi que deu 5h30, 6 horas, não retornou. Eu digo, eu vou para a igreja. Aí eu deixei um bilhete para ele, né? Que quando ele retornasse, para que ele me esperasse, que eu precisaria conversar com ele e com o irmão dele. Entendeu? Porque isso não se faz, entendeu? Aí foi quando eu cheguei da igreja 9h30, nada, não tinha nem sinal dele, aí eu me desesperei. Além do adolescente, estão desaparecidos Tiago Candieira de Matos, de 18 anos, Anderson Lima da Silva, de 20 anos, Tatiana Souza de Lima, também de 20 anos, e Paula de Miranda Borges, de 18 anos. Os 5 são moradores do Alfredo Nascimento, na zona leste da capital. O igarapé onde eles foram tomar banho é conhecido como Prainha. Segundo o Corpo de Bombeiros, o igarapé onde os jovens se perderam fica a 2 quilômetros da primeira rua que dá acesso à reserva Adolfo Duque. E agora à tarde, os policiais do Canil da Polícia Militar adentraram na área de mata fechada com 3 cães farejadores para ajudar nas buscas. Os cães são especialistas em caçar humanos. Eles ajudam a equipe de resgate do Corpo de Bombeiros, que adentrou a mata fechada da reserva ainda pela manhã. A reserva Adolfo Duque possui uma área de mais de 100 mil metros de mata fechada. Um perigo para quem não conhece o lugar. Faço um apelo, aproveitando a oportunidade, para que os pais eles orientem seus filhos a não entrarem no mato. Porque é muito complicado, são muitos caminhos, a probabilidade de se perder é muito grande. Se a pessoa nunca entrou, a probabilidade de se perder é muito grande e a área é muito grande para nós procurarmos depois. Um trio foi preso na Zona Norte, suspeito de roubar e matar um vigilante da UFAM. Os 3 suspeitos ainda são acusados de assaltar agências bancárias no interior. Leandro Santos Araújo, de 30 anos, Matheus Oliveira, de 20, e Danilo Duarte, o paulista, de 22, são suspeitos do latrocínio de José Edson, de 55 anos. Ele era vigilante da Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Amazonas. O crime foi no mês passado. O Matheus foi o responsável por atirar no vigilante e alegou aqui na DRF que só atirou tendo em vista que o vigilante reagiu à ação desses criminosos. Além do latrocínio que levou à morte do vigilante da Universidade Federal do Amazonas, o trio é envolvido a roubos em agências bancárias na cidade e no interior do Amazonas e também a roubos em residências. De acordo com a polícia, Danilo é o líder do grupo. Com o trabalho investigativo da Polícia Civil, nós conseguimos tirar de circulação uma organização criminosa com indivíduos de alta periculosidade que agiam em vários ramos na cidade.
não só a estabelecimento bancário, não só contra cidadãos, né, no caso do vigilante, mas também residências. No mês de março, eles fizeram um roubo à residência no bairro Dom Pedro, onde levaram uma quantia em dinheiro e joias. Paulista também faz parte da quadrilha interceptada no Rio Amazonas este ano, onde duas pessoas foram mortas e duas permanecem desaparecidas. Os três foram encaminhados ao Centro de Detenção Provisória Masculino. Em instantes, motim na unidade prisional do Puraquequara deixa pelo menos três detentos mortos. E ainda, saque do FGTS para nascidos em março, abril e maio começa neste sábado. Os detalhes já.